Toma. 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 Toma que toma, toma que toma, toma que toma, toma que toma, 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 vai se prepara pro toma, toma, toma que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, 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 que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, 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 que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, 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 que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, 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 que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, toma, porque ela é do caô, só que é sucessagem do caô, só que é sucessagem. Eu de Glock roço nela e ela fica. Eu não digo que roço nela e ela fica à vontade. Toma, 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 vai, vai, toma, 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 vai, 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 toma, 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 vai, toma, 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 vai, toma, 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 vai, toma, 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 vai, toma, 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 vai se prepara pro toma, toma, toma que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, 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 que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, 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 que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, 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 que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, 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 que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, que toma, toma, porque ela é do caô, só que é sucessagem do caô, só que é sucessagem. Eu de Glock roço nela e ela fica à vontade. Eu de Glock roço nela e ela fica à vontade. Eu de Glock roço nela e ela fica à vontade. Que é do caô, só que é sucessagem do caô, só que é sucessagem. Eu de Glock roço nela e ela fica à vontade. Eu de Glock roço nela e ela fica à vontade. Toma, toma, toma. Toma, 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 vai, vai, toma, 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 vai, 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 toma, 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 vai, toma, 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 vai, toma, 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 vai, toma, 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 vai, toma, toma, vai. E aí, você sabe quem é? É o canal Putaria dos Fluxos, tá?